Eu vou precisar da ajuda sua, gata. Tá bonito, não dá pra dar um. Caralho, você mata qualquer um. Você viu? Calma, as calma. Magrinhas eu vi, são eu sou gosto de magro, mas a questão não é essa de gostar, não. A questão é a seguinte: eu vou precisar de uma ajuda sua. Eu vi que na viagem você comentou, pô, acho que o primo Virgem tá sofrendo. Eu acho que ele tá. Ele tá meio Eu depressivo. acho. E eu Não, vou por precisar causa muito que de ele tá você, mano. triste. Seu cabelo é natural? Ah, é? Dá pra puxar, deixa eu ver. Dá. Caraca, não, só que eu não dúvida, tá bom. Puxei Dá. sua mão. Mãozinha de criança. É Tá bom, tranquilo. pequenininho. Eu vou precisar que você ajude meu primo a sair de uma fase difícil aí, Sim. que é uma virgindade, né? Mas não Sim. virgindade sexual, uma virgindade de. Sim, eu acho que ele tá nesse momento, tá precisando de uma amiga fofa, né? Não. Uma Mais que uma amiga. amiga, eu acho. É, mais que uma amiga, porque Do que você acha? Uma os tempos companheira? difíceis. É, eu vou dar um carinho pra Uma ele, uma amiga colorida? atenção. Você pode. Lógico. Caraca, você é bandida, mas você é uma bandida que não mostra ser bandida, sabia? Ah, não. As quietas são as piores. Isso, eu acho também. Aquelas crentes que. Isso. Caraca, eu tô com medo de você. Mas Gosto tá bom. de comer quietinho, Questão sabe? tá bom, tranquilo. E menino desenjinho, pô, já superou os dois já, tá? Já. Ele veio pra curtir, agora é minha vez, né? É sério mesmo? Sim. Meu Deus, o que que vai dar isso, mano? Tu tem só cara de santa, mano. Tu é Só. aquela, tu é aquelas crentes que dá trabalho, eu acho. Sim. Deus. Acho que faz muito barulho, não faz porra nenhuma. Eu acho também, mano. É. Meu Deus, essa menina. Não, a questão não é. Vamos pra lá que é Vamos. pecado nós num quarto, sozinhos. Não, vamos pra lá. É. Quer uma água? Um pré-treino? Não quero. Um café? Não. Um chá? Não. Um abraço? Quero. Eita, meu Deus, essa menina. Não, a questão E você é o meu sabe primo. que hoje é meu aniversário? É hoje? É hoje que é meu Quantos aniversário. anos? Fazendo 21. Nossa, novinho, vamos comemorar? Vamos. Tu bebe cachaça? Bebo. Meu Deus. Não, não, vamos fazer profissional. Vamos, vamos. Primo Virgem. Vamos. Fechou? Então vamos? Vamos. Deixa eu já arrumar. Você vai. Vamos cuidar da mágoa dele. Isso, depois. Pode deixar comigo. Não, depois, você acha? Eu tô com mágoa também. Tá? Tô. Mas não, depois. Vamos trabalhar o Primo Virgem. Tranquilão. Vamos Vamos lá? pouco. Bora? Galera, olha o que eu trouxe aqui. Você já viu algum canal que dá brinde pras pessoas? Eu vou colocar no seu, segura aí. Deixa eu colocar. Rapaziada, eu fiz, sabe quantos desse aqui? 5 mil, mano. E aqui eu dou pra rapaziada que. Eu tipo assim, eu fico com não é dó, mano. Dó é um sentimento foda, que as pessoas querem minha atenção na rua e eu não consigo dar. E tipo, eu fiz isso aqui pra tipo. Ó. Tipo, sabe? Pra pessoa sair com algo de mim da mansão, sabe? Então eu mandei fazer 5 mil pulseiras. Que tem uma grande representatividade na mansão, mano. Que é a pulseira. Põe seu. Grava com a mão. E começa a vir. É um braço pequeno, né? Nossa, bem pequenininho. Então, galera, sempre que você ver, a gente vai tentar dar brindezinhos. E as cores significam muita coisa, Muita né? coisa, né? Na realidade, a gente veste uma camisa legal. A Sim. Sayuri veste, né? Que inclusive eu vou cobrar ela de alguns sentidos aí. Vamos treinar? Bora. Vambora. Vamos. Olha lá, gato. Ele tá meio pá no carro, olha lá. Ele tá olhando com cara de chongo, olha lá. Assim já tá no Mano, você carro. tem uma semana pra mudar essa cara de chongo dele. Tá fechando a porta. Fecha a porta não, parceiro. Chega aí, vamos trocar as ideias. Rapidão. Vem cá, pai. Você tá indo treinar? É, vamos lá treinar com a gente? Vai no colo dele? Vamos? Vamos Bora. lá? Vamos lá. Confia, pai. Vamos treinar ali, pai. Marcha. Parabéns, Bruda. Do quê, pai? Então. É, aqui atrás não cabe, não. Não cabe. É, aqui realmente. Dá pra você ir conversando com ele, Bruno, segurando aqui, senão eu não consigo dirigir. Bate nessa porta aí. Ui! Peraí. Aí. Pai, sem movimentação estranha aí, hein? Pois eu te dou depois. Ele tá travado. Tá, pai, é uma correria, pai. Eu não consigo dar atenção pro velho, não. Depois eu te dou o WhatsApp. Caralho, pai, não. Correria da porra. Já fez. Tá pesado? Não. Não, tá bom. Pai, sem movimentação estranha. É, a Bruder veio diretamente de São Paulo, né? Paguei uma passagem. A Mansa Manomba teve investimento aí de uma passagem pra ela. Pra te ajudar aí, mano, em algumas questões. Né? É, eu acho que a sabendo. Bruder é uma pessoa que vale a pena te dar uma oportunidade pra te ajudar em algumas Fiquei sabendo que você tá meio
fazer por um menino aí? Ai, muito carinho, atenção, quero te ajudar. Tô vendo que você tá meio triste, cheguei, você tá meio abalada assim. Quero te ajudar. Você fica bem, animar. Vamos? Tranquilo, né? É? Você tá meio tenso. Não tá? O que, que você acha? Só vai ter um pouco de trabalho, Bruna, mas eu acho que... Não, mas é isso que é muito fácil pra mim, é descartar. Eita. É difícil. Eita. Quanto mais difícil, melhor ainda. Chegou já. Ei, velho. Na sua época você não tinha essa sorte aí, né? Cara, eu tô assim, olha, arriado, porque, pô, nunca bateu na minha porta. Não, segura um pouco aí, pô. Nunca bateu na minha porta, ali, essa pô. Sorte. Veio pra treinar? Calma! Treinar? Academia chegou já. Você não tinha tive essa sorte? Nunca, né? Tive essa sorte. Que conselho você daria pra ele, pai? Não, bicho, bate essa paradinha aí, porque, pô, é muito gostosa, velho. Ei, velho, calma, não é assim não. A menina veio pra ajudar, não é assim não, calma. Ô, Bruno, chega aí, Bruno. Tô com as ideias. Mano, ele real, não é personagem, Felas. Ele tem um. Você viu que. Apesar das brincadeiras, é real esse travamento dele sim, com... Sim, você acha que você vai conseguir desenrolar? Sim, aos poucos vai dar certo, né? Tu trouxe seu celular? Não trouxe. Sabe dirigir? Ah, sei. Vai lá pegar e vamos gravar um conteúdo já. Tipo, você trazendo uma aguinha gelada, um pós-treino aí pra ele, uma bananinha. Vou fazer isso pra ele, não vai ficar com vergonha de mim. Mas essa é a intenção, mas a gente tem que... Mas aí eu vou mimar ele demais, ele vai se apaixonar. Essa é a questão. Só que ele tem que apaixonar e desapaixonar, que não tem romance aqui. Sim, não pode. Não pode. Só tô aqui pra ajudar ele, isso. Gente. Entenda isso, que amigos são pra isso e eu vou ser uma amiga boa, que legal. Eu acho que ele tá precisando agora. Ele tá quente. Vai lá, sabe dirigir? Sei. É automático? Automático, meu Deus. Meu Deus. É isso, galera. Partiu o treino. Pai, presentinho, pai. Treinar, melhor. Trouxe um presentinho pra tu, diretamente de São Paulo. Investi 2,5 pau pra te ajudar. Treinado. Hein, pai, chega aí, velho. Dá uns conselhos pra ele. Chega aí, pai. Eita, Deus. Cuidado. Que porra é essa? Sabe dirigir mesmo? Vai lá com ela, pai. Ela quer pegar o celular dela. Vai lá, rapidão. Não, vai aqui conversando com ela.